Por mais que ele tenha acesso a um galinho, ele não tem mais ela. Ela é outra coisa, ela já está em outro plano. Como é que você vai se reconhecer, né? Como é que você se reconhece? Então, eu gosto sempre de falar que eu sou do Maranhão, porque isso faz parte de quem eu sou, faz parte de quem, do que me construiu, né? Do que eu sou. Trabalho com música, desde sempre eu me entendo como artista, né? Eu acho que sem as linguagens artísticas me rodeando e fazendo parte de tudo que eu faço, seria bem difícil viver. Eu lembro que eu fazia leituras de poesias quando eu era pequena, né? Depois de um tempo eu me formei em música, fiz artes visuais também, e a arte ela traz isso, essa reflexão também do profundo, né? Dos processos da vida, da morte, vida. Aqui a nossa Daphne, o nosso loureiro. Eu não imaginava que ele era tão grande, que ele ficaria tão grande. Eu imaginava que ele era fininho, talvez assim, fininho. Mas olha esse tronco, que coisa maravilhosa, né? Daphne. Alguns anos atrás, eu pensaria nesse mito com outro olhar. E aí eu comecei a aprofundar, né, no que seria a figura dela. Para mim, ela simboliza bastante o selvagem, a mulher selvagem. E essa ninfa me fez pensar também o que que Artemis significava, né? Porque ela era devota de Artemis, né? Como seria essa deusa hoje? Uma deusa tão violenta assim, em estar no mundo, na terra. Pensando sobre quem era Artemis, eu conheci Daphne também. Eu imaginava Daphne com os cabelos ao vento, cheirando as flores e subindo nas árvores e correndo, sabe, com os animais. E eu fui criando essas imagens, né, na minha mente. E nossa, eu fui me identificando muito. Se entregar a ele seria como destruir tudo isso que ela era. E a poesia que depois foi se transformando na música, né, que eu criei. A partir disso eu fui criando melodias, né? Fiquei pensando nos cantos das lavadeiras, dos rios. É, ouvi bastante grupos que trabalham com essa linguagem de cultura popular e que trazem essa sonoridade. Então eu queria usar acordes que sugerissem também essa introspecção. Fui experimentando até que eu cheguei num conjunto interessante de acordes bem legais. Surgir das águas, delas me nutri. Essa parte mais técnica, eu estava bastante insegura, né? Porque eu nunca tinha gravado todos os instrumentos, né? Ou fazer a voz. Como flechas voam. No começo, ia ser só um olhar sobre ela. Mas depois, vendo, né, as nossas conversas, realmente, a forma como a figura do Apolo se apresentava também ali, né, tão opressor e tão dominador, e isso que me fez querer colocar isso também na música. Porque é como a gente está, né, como a gente, infelizmente nós ainda estamos muito presas, muito oprimidas e impedidas de ser 100% o que a gente é. Na música, se você pega a quantidade de homens dentro do universo musical, é muito superior à de mulheres. E as mulheres, geralmente, como intérpretes, como as cantoras, as que são desde a produção, instrumentos, e você vê que é bem reduzido. E nós precisamos ocupar esses espaços, porque elas existem. Elas são, né, como as árvores, estão ali e não são vistas. Delas me nutri,
Sou feito vento, um pássaro vendaval. Como flechas vou além do tempo, ancestrais raízes em meu peito. O sol queima e arde, seus braços querem alcançar o corpo que desejo, que seja só meu enquanto eu respirar. O sol persegue, prende suas mãos, querem me alcançar, mas agora eu sou raiz. Folhas, galhos, veias, sangue, pertenço a mim. Mas agora eu sou raiz. Folhas, galhos, veias, sangue, pertenço a mim. Lararaiê. Todo o processo foi bastante desafiador, né? Porque foi um processo interno. Eu não consigo fazer essa divisão, sabe? Ah, eu tenho um projeto. Sempre vai parar naquilo que eu estou vivendo, né? Naquilo que eu estou envolvida. Pessoalmente, foi um momento muito desafiador. E a gente precisa desse equilíbrio. Tem muita gente que não consegue dizer eu sou. E aí, na nossa produção, isso vai ficar tão sutil e tão bonito, né? De quem nós somos vai estar ali, de alguma forma, né? Vai estar ali expressando também essa Daphne na gente. Forças da terra e do fogo, forças da água e do vento, protejam eternamente o amor dos meus pensamentos.